aí, galera, Sumaré Country Fest continue. E agora nós estamos, galera, com o Sorriso Berranteiro. Sorriso Berranteiro, de São Paulo. Rapaz, por que esse nome? Então, as amigas me chamou e falaram assim, meu, você tem um sorriso e tal, e pegou o sorriso. Aí, como eu comecei com o berrante faz uns 2, 3 anos, aí pegou esse nome, Sorriso Berranteiro, e tô aí. Barretos, Extremos, Rodeio, tudo afora. Aí estamos tocando aí pra tentar resgatar nessa raiz, né, do berranteiro, que tá difícil em festa, né, ter berranteiro hoje. Então nós sempre tá trazendo um pouquinho o pessoal conhecer, crianças principalmente, sempre gostam. Nós ensina também, dá umas dicas. Olha, tamo... Simar, dá sempre a dica? Olha, Simar! Nós sempre tá ensinando, sempre dá uma dica que nós queremos, nosso futuro é as crianças, né, que gostam do berrante. E várias pessoas também, e nós estamos sempre aí, fazendo a diferença nas festas aí, né? É isso aí, porque ó, tem muita gente, viu, Simar, que tira foto com o berrante, mas não toca. Esse caboclo será que toca, Simar? Vamos ver, toca aí pra nós, rapaz! Eita, coisa boa! Toca demais, né, Simar? Então é isso aí. Então vamos lá agora curtir o show de Gino e Geno? Vamos lá. Tive o prazer de estar prestigiando essa festa aí maravilhosa aí. E estamos aí fazendo a bagunça. Vamos fazer esse piseiro rodar tudo, essas pessoas tudo dançando. Até as companhias de dança aí, os amigos nossos aí também, que fazem a diferença também nos palcos aí, dançando aí. E nós tá sempre junto, que nós pode criar amizades, vem para conhecer gente nova, como eu não sou aqui de Sumaré, né? Nós vem aqui para fazer mais amizades e sempre acrescentando mais, né, no nosso meio aqui, né? É isso aí. Então, Simar, bora lá, Sorriso Berranteiro. Vamos lá curtir e ele vai tocar muito mais o berrante, galera. Gente.